Mais de 1.500 pastores das cidades da Beira e Donde, de diferentes denominações, estiveram reunidos no sábado último na Casa dos Bicos, na Beira, para testemunhar o lançamento da Cruzada Evangélica a decorrer de 15 a 18 de setembro do corrente ano, na cidade da Beira, promovido pela Organização Cristo para Todas as Nações. O evento, bastante concorrido, contou com a presença do governador da província de Sofala, Lourenço Ferreira Bulha, onde, antes de começar com seu discurso, louvou a Deus através de cantos e uns passos de dança para mostrar que a alegria que vem de Deus não respeita a idade. Tendo terminado, agradeceu à União dos Pastores que sempre tem lhe apoiado e orado pelo governo provincial, bem como a sua disponibilidade para a salvação de almas, e acredita que este evento é um passo dado para a realização da cruzada evangelística prevista para setembro próximo. Nós somos um país laico, mas não estamos contra as igrejas. Então fomos convidados e viemos aqui participar no culto, neste culto de preparação da cruzada. Então nós também somos crentes, para além de sermos governantes, somos cristãos, neste caso. E Jesus é o único, Deus é o único. Então estamos aqui para poder colaborar. O diretor da cruzada, evangelista Denis Archusevski, convidou os pastores a unirem-se cada vez mais como o corpo de Cristo e levar a cidade da Beira como um só para Jesus. É isso que o Senhor vai dizer para cada um de nós. Because I believe Beira is one. Porque acredito que Beira é um. The people and the government is one. As pessoas do governo são um. The church is one. A igreja é uma. Under one God. E um Deus. Jesus Christ. Jesus Cristo. Archusevski terminou a sua abordagem em oração a favor da direção executiva da cruzada. Que o Seu Espírito desça sobre eles. May you lead and guide them, Father. Que possa direcionar a eles. And give them peace. E dê-lhes paz. Give them joy. Dê-lhes alegria. Give them wisdom. Dê-lhes sabedoria. Father, may they feel your hearts. Senhor, que possa encher os seus corações. May they be one with you. Que possa ser um em ti. Only you alone know what the leaders have sacrificed. Já o presidente da cruzada, Reverendo José Madeira, aproveitou o momento do evento para apresentar e orar pelos grupos de trabalhos criados para realizarem as diferentes atividades para a cruzada. Temos comitê de mobilização, comitê de interpretação, comitê de protocolo, são vários comitês, até 15. There are many committees, up to 15. E depois desses comitês centrais de trabalho, nós temos aquilo que chamamos de comitês zonais. After that, with that we call the regional committees. Zonal committees. Zonal committees. Então, esses comitês zonais temos presidentes e vice-presidentes da zona, e temos também em cada zona cerca de 6 comitês que foram lá criados debaixo desses presidentes e vice-presidentes dos comitês zonais. Os pastores presentes enalteceram o esforço da Organização Cristo para Todas as Nações e o governo provincial, e acreditam que este é o momento ímpar onde o corpo de Cristo se reúne depois de muitos anos de separada, e lançam o apelo a todos os pastores que não estiveram presentes no evento a se juntar a esta causa para a salvação de almas. O grande objetivo é esse, renovar de novo o Moçambique, renovar de novo a nossa Sofá, renovar a nossa cidade da Beira, Dondo, Mafambiço e todas as igrejas unidas. A nossa oração é de todos os pastores, mas na verdade não falta, nem cada um tem seus pensamentos, outros pensam bem, outros pensam não querem. Na verdade, nós o que podemos fazer, como por exemplo eu, o corpo dos conselheiros, é ir atrás desse pastor, tentarmos aconselhar a ele também se juntar a nós, né? Porque o nosso objetivo é de juntar a todos, não queremos que ninguém fique de fora. Hoje é dia de organização para a gente conseguir dividir grupos, de partir, o grupo X vai para a zona X, o grupo X até em setembro queremos encher zona da Beira, muitas igrejas de muitos crentes que vão converter.
Jesus morreu na cruz para a nossa causa, ressuscitou. Então, a igreja que não quer unir, então, não é de Cristo. Infelizmente, tem que procurar o Cristo, que é o Salvador.